Improviso com amor. Vocês que estão aí na plateia vão vir aqui no palco nos ajudar. Vamos pro voluntário, deixa eu ver aqui. Você, pode vir você. Bem, vai ter que ser duas mulheres. Vamos lá. Seu nome? Joyce. Joyce e Carol, vocês vão fazer o som pra essa cena acontecer, ok? Vamos supor que o Ricardo vai abrir uma porta e você vai fazer o som dessa porta, vai. Filha, o jogo da cabra já passou. Tá liberado maconha aqui, né? Então eu preciso de um lugar que tenha muitas coisas. Sex shopping. Sex shopping pode ser? Sex shopping pode ser? É legal? É? Sex shopping? Tem que sair de casa com essa porra na cabeça. Filho, vai ao sex shopping. É claro, como eu falei que ia fazer peça com o Paulinho. O cara pegou um táxi, vai pra onde? Sex shopping. Tá bom dia, sex shopping. Então vamos lá, banda. Os efeitos sonoros no sex shopping valendo. Olá, querido! Seja muito bem-vindo ao sex shopping. Vamos.